Olá, gente, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, eu sou Angela Medina. Estou aqui no extremo sul da Bahia. Hoje eu estou no município de Caravelas. Então aqui, você também quiser ir para Caravelas, para sede, para Barra, né, de Caravelas, muito visitado. Tá pertinho, né? O ônibus você pega ali, ali pertinho. E tem lotação também que leva. Então você não vai estar isolado, gente. Maravilhoso, gente. Lugar muito bom para você morar. Você que é aposentado também, que quer se refugiar para um lugar tranquilo, cheio de vizinhos, né? Você não vai ficar, né, sozinhos. E você que quer criar sua família também em paz. Tá bom, gente? Então, gente, é isso aí. Vamos ao vídeo, vou mostrar para vocês agora. Tá bom? Lá. Olha essa casa aqui que eu tô também vendendo, viu? Não dá para filmar ela toda, porque aqui não. Aqui já é do outro, que eu vendi esse dia daqui, ó. Dessa cerca aqui, né? Ela é 40 de frente e 100 de fundo. Aqui tá, tem as mandiocas, né? Ela vem até aqui tudo. Fica aqui em Juerana, né? Município de Caravelas, extremo sul da Bahia. E aí eu tô aqui, gente, filmando pra vocês. Se você tiver interesse, né? E vir morar aqui numa rocinha, né? E aqui, ó, são vizinhança, né? Eu acabei de vender uma ali, ó. Ali é onde eu vendi uma semana, né? E aqui está a frente, né? Vizinho de frente. Você que gosta de zona rural, sabe? Viver no meio da natureza, né? Longe da cidade, né? Então, aqui é um bom lugar para você, né? Tem carro, ônibus escolar que passa aqui, né? Ônibus escolares, aqui é a estrada principal, né? Olha o caminhão. Então, gente, aqui tá plantação de abacaxi, plantação de aipim. Aqui é a casinha, né? Tá sem terminar, falta acabamento. Eu vou ver se vai deixar eu filmar lá dentro. O homem está pedindo 90 mil. Se for menos, né? Se quiser descontos, vai ser com ele mesmo, né? Você vai negociar com ele. Então, gente, aqui é o pessoal vindo do trabalho. Lugarzinho bacana, gente. Olha, eu anunciei uma recentemente. Vendeu rápido, viu? Porque o lugar aqui é perto de tudo. A 200 metros, aqui a 200 metros, você chega na pista. A pista que te leva para todos os lugares que você quiser. Para Mucuri, Nova Sosa, Poço da Mata. E vai para a esquerda, você vai para Caravelas. Vai para o Prado, né? Alcobaça, onde você quiser. E tem um povoadinho logo ali perto, né? 2 km. Que é um povoadinho chamado Volta Miúda, né? E tem outro também. Volta Miúda e outro aí, que eu esqueci o nome agora. Tá bom, gente? E aqui tem água encanada, viu? Aqui já tem um cano aqui, ó. Tá vendo? Água encanada é água para todos, mais abacaxi. Então ela vem até aqui, gente. 40 de fundo. Isso. E aí tem esse cômodozinho aqui também, ó, né? Você pode, né? Se for duas famílias aqui. Ali tá a casa. Aqui bananas, né? Aqui é o cômodozinho. Eu disse que é um cômodozinho, um banheiro. Aqui está mais bananas e tal. Aqui tá o cômodozinho. Vou ver se dá pra entrar um pouquinho aqui. Não sei como é que fecha isso. Aí, abri. Pronto, aqui acho que foi a primeira casa que eles fizeram, né? É um cômodo só. Aqui aqui, fechadinho aqui. Uma bancadinha e o fogãozinho a lenha. Aqui o fogãozinho a lenha com forno. Aqui um fogãozinho, tá vendo? Forninho. Vixe. Aqui é o pisador de corante, viu? Pisar corante, pisar café, o que você quiser, né? Então vamos lá. Vamos continuar mostrando lá pra vocês. Ó, gente, eu vim aqui assim sem... Eu nunca tinha vindo aqui não, assim, essa casa aqui não, viu? Ela me ligou quando eu estava vindo e falou pra mim filmar a casa dela, né? Aqui já tem encanação aqui, ó, água. Viu? Água aqui encanada, é água para todos, água de graça, que vem do poço artesiano, viu? Não tem cloro, é água natural mesmo. Aqui tá um monte de lenha aqui, ó, pra você usar, né? Mais banana, a banana da terra, ó. Bonito caixão grande, ó. Tá vendo? Mais banana, olha. Tudo grande, gente. Essa aqui é a seca, a sua divisa ali. Plantação de corante dos outros, né? Aqui tem muita lenha, viu? Você vai... Pé de coco tá carregadinho, né? Muita lenha, gente. Muita lenha. Aqui é o pé de jaca. Pé de jaca bem grande. Aqui está um puleiro, né? Desativado, mas tá aqui. E aqui está o chiqueiro. O chiqueiro tá cimentadinho, ó. Tá vendo? Dá pra criar essas porquinhas. Ali tá o bebedourozinho do porco, né? Tá vendo ali? E aqui em cima pode ser um fazer ninho pra galinha, né? Muito bonito, gente. Muito bonito. Vou ver até onde eu posso ir aqui. Plantação de aipim, viu, gente? Muito aipim. Então, você comprando aqui, eu acho que esse aipim já fica pra você. Não perguntei não, mas não sei. Se você comprar hoje, né? Porque se demorar, eles vão ter que colher, né, o aipim. Aqui mais mandioca. Terra daqui é boa, viu, gente? São terra preta, terra boa. Uma terra úmida aqui, não é assim, terra infértil, uma terra bem fértil mesmo. Muito boa. Então fica do lado da outra chácara que eu vendi, viu? Acho que foi 8.500 metros que eu vendi agora recentemente, gente. Fui anunciando e vendeu rápido, viu? Então fica do lado, viu? Vocês vão ser vizinhos. E tem bastante vizinhos, né? Falar em vizinho, tem bastante vizinho de frente, do lado. Um povo muito legal, gente. Povo bacana. Pronto, aqui está a cerquinha, né? Divisa. Eu acho que vem até... aqui. Vamos ver. Eu acredito que essa mandioca fica no pacote. Eu acredito que essa mandioca fica no pacote, viu? Porque tá nova. Olha, eu acho que vem até aqui. Ele disse que não é a que eu vendi esse dia é maior, né? Então eu não vou chegar mais além porque eu não sei o tamanho. Olha aqui, a casa tá lá. Tá vendo? É, tem documento, viu? Tava de saída, vindo aqui trazer o casal, trazer a família que comprou aqui, né? Aí o caminhão veio, trouxe a mudança e a gente veio trazer. Eu vim trazer a mulher, a dona, né? Então, aí a outra aproveitou e falou, ó, aproveita e filma lá minha terrinha que eu também vou vender. Então eu tô pegando carona, gente, que vim aqui só filmar, né? Aí já tô aqui, filmo logo, né? Tá bom, minha gente? Então, gente, aproveita, gente. Lugar maravilhoso, viu? Você que tem filho estudando, não se preocupe, que o ônibus escolar vem pegar os meninos na porta, viu? Não se preocupe. Então, 200 metros, aqui a 200 metros você tem a pista, que te leva para todos os lugares que você... para cidades, né? E fica a 29 quilômetros de uma cidade chamada Teixeira de Freitas, onde eu moro também. É a cidade que dá suporte a toda a região aqui, com 2 hospitais regionais... 2 hospital grande, faculdades, né? Escolas particulares, colégios, né? Faculdades particulares, é uma cidade gigante. E vizinhos aqui são maravilhosos, gente. São perfeitos. Já tem energia. Aqui, ali tá a casa. Aqui tá a casa. Bom, gente, ele estava morrendo de vergonha, viu? Ele não queria que eu filmasse dentro de casa, não, porque só tá o homem e a criança aqui. Imagina, a casa que tem homem, né? E aqui tá a área, gente, ó, que maravilha, coisa bonitinha, rústica, bem rústica, né? Bem feito, gente, ó. Com esse calorão, gente, você ficar aqui, né, de barra, olha lá. Olha a casinha que eu filmei agora, né? E aqui, voltando aqui a área, essa mesa, vendendo essa mesa fica? Não. Não. A mesa é sua, né? Pois é, gente, só tem um homem aqui, viu? Morando aqui, o senhorzinho e seu filhinho. Então já sabe, ele falou assim pra não reparar bagunça, eu nem queria deixar eu filmar dentro não, com vergonha. Mas eu falei pra ele que não tem que ter vergonha não, que o meu povo são um povo simples, né? Humildes, que não repara isso, né? E então, olha, olha o pé de maracujá aqui bem carregado. E ela vem até aqui, viu? A sua casa vem até aqui, ó. A sua terra até aqui. E daqui pra lá é do outro que eu vendi agora, viu? A dele, aqui é do vizinho. Gente boa também, viu, gente? Mineiro, você que é de Minas Gerais aí, vem morar junto com seu conterrâneo, que acabou comprando aqui comigo e tá morando aqui. Aqui é de trás da casa, mais banana, né? Então é isso aí, vamos entrar, gente? Aqui já tem a caixa d'água, viu? Grandona, ó. Já tá ali a ligação já, água boa, água mineral, né, filho? De primeira. E não precisa se preocupar. Fresquinho, né, filho? Por aqui. Uhum. Aqui tá a lavanderia, já mostrei. Agora vamos ver. Ele não queria deixar eu entrar, não, mas muita peleja eu consegui. Aqui é a cozinha. Tá fechada a janela, até aberta pra clarear um pouco. Aí ele não queria. A cozinha é bem grande, né? E aí seu pai fez e você tá olhando pra ele aqui, né? Uns dias, né? Pronto, gente. É bem grande a cozinha, viu? Então é isso aí. Aqui tá a pinha. Grande mesmo, né? Que é a janelinha. Se quiser abrir mais janela, crescer mais janela, viu? Aqui é o banheiro também. Um banheiro parece um quarto, viu? Olha, parece um quarto. Muito grande mesmo. O rapaz só tá olhando aqui a casa pro pai, né? O pai fez, mas não terminou. E aí, algum problema aí, não deu pra morar. E aí ele tá vendendo. Aqui o quarto. Nossa, é que tudo foi, aqui tudo é grande, gente. Só que tá escuro, porque ele não... Né? Aqui é o quarto. Bem grande mesmo. Um quarto gigante mesmo, viu, gente? Tudo alto, ó. O teto é alto. Bem alto mesmo. Tá no ponto de forrar, eu acho. E aqui é um pequeno corredor, e tia. Tudo bom? Aqui é outra sala, viu? Aqui é outro quarto. Esse aqui já é o menor, mas também não é tão pequeno, viu? Pronto, aqui é a sala, viu, gente? Ó, também é grande, ó. Bem grande mesmo, só falta terminar, ó. Tá vendo? Muito bonito mesmo. Aqui nós vamos sair pra fora. O chão, não mostrei o chão, tá no ponto de botar cerâmica, viu? Tá vendo? Piso grosso assim, mas não, não aquele piso grosso não, tem um cimentozinho. Dá pra... não sai poeira não. Aqui é outro quarto, ó, gente. Aqui é outro quarto, ó, gente. Esse aqui ainda é maior ainda, viu? Bem grande, gente. Olha lá o teto. São uma cozinha bem grande com banheiro, um quarto bem grande, segundo quarto bem grande, uma sala bem espaçosa, né? A janela e outro quarto. Então são 3 quartos bem bonito, bem grande, viu? 3 quartos, uma cozinha, uma sala grandona. Maravilha, né, gente? Aqui a porta da sala. Aqui ali a estrada principal. Ali o outro cômodozinho. E aqui a sua frente. Tá bom, minha gente? Então é isso aí, gente. Né? Qualquer coisa, você me liga, né? Você pode me ligar, me chamar. Vocês vão negociar diretamente com o dono, viu? Vão conversar comigo, se desejar descontos, né? Alguma coisa. Qualquer negociação vai ser diretamente com o dono. Tá bom, minha gente? Qualquer negociação vai ser comigo e com o dono. Tá bom? Você me chama e nós vamos conversar com o dono. E vamos ver o que ele pode fazer pra você. Então apresse. Apresse. O lugar aqui é maravilhoso, gente. Lugar de terra boa. Pronto, minha gente. E esse foi o vídeo de hoje. Eu quero agradecer vocês de todo o meu coração. Você que assistiu. Só quis mesmo me assistir. Deixar joinha. Muitíssimo obrigado. Deus abençoe cada um de vocês. Sejam muito bem-vindos sempre, gente. É um prazer poder estar mostrando essas terras para vocês. Um abraço, meus amigos aí, minhas amigas, que eu não vou falar o nome de vocês, sabe por quê? Porque eu vou falar o nome de vocês no outro canal, Angela Medina Vida na Roça. Vai lá, se inscreva, deixa um joinha e fala: Oi, Ângela, eu sou fulano de tal, da cidade de tal. Estou vindo do seu canal. Se identifique, que vai ter sorteio para vocês, viu? Um canal pequeno. Aí vai lá, se identifique lá e eu vou anotar o seu nome, fazer sorteios para você. Eu vou sortear meus 4.000 inscritos, né, do outro canal. E falar o seu nome, tá bom? Fala pra mim que você tá vindo do meu canal, do Galinho da Roça. E eu vou falar o seu nome com muito carinho, viu? Lá no outro canal. Mas nesse aqui não, que não dá tempo, né? Já mostro a terra, já falo demais. Aí pra não perder tempo, aí eu fiz o outro canal. O outro canal é pra conversar com vocês. Tá bom, gente? Então é isso aí. Muito obrigado, muito obrigado. Que Deus abençoe cada um de vocês. E vou esperar você ligar. Me ligue, né? Agende o seu horário também. E nós vamos ter o maior prazer de apresentar vocês esse lugar. Muito bom, você vai gostar. Maravilhoso, gente. Valeu, gente. Não tenha medo, viu? Um lugar maravilhoso, tranquilo. Você pode dormir de porta aberta, gente. Muito bom mesmo. Eu tô falando de coração, gente. Maravilhoso. Olha, eu sou caravelense, viu? Caravelense. Eu moro na cidade de Teixeira de Freitas. Tenho minha chácara no município de Alcobaça. E sou de Caravelas. Tá bom, gente? Um abraço. Vem pra roça, meu povo. Vem pra roça. Vamos? Vizinhos. Gente, bom, gente, cheguei no povoadinho mais próximo, viu? Algumas casinhas, tá vendo? A comunidadezinha pequena, gente. Olha só. Fica alguns metros. Eu falei 200 metros, gente, mas meu filho acha que é mais. Eu me perdi agora, viu? Depois que a gente chegou, que a gente foi ver. Mas é pertinho, viu? 300 metros... Aqui, gente, ó, eu consegui. Ó, aqui, ela tá vendo? Essa aqui comprou, gente, essa casinha aqui. Vai ser vizinha de vocês, viu? Lugar abençoado. Tranquilo, né? Tranquilo. Já veio de Malicu e o caminhão chegou ontem à noite, né? Lugar gostoso. E hoje ela chegou, gente, sujou um pouquinho o quintalzinho deles aqui, que choveu muito esse dia, graças a Deus. Muita chuva e o mato foi o primeiro a subir. A gente já tinha limpado aqui, mas cresceu de novo. Mas é isso aí, gente, ela vai ser sua vizinha, viu? Então aproveita a oportunidade. E vem, né? Pra cá. Isso, essa vizinha aqui da minha amiga aqui, tá bom? E tem mais vizinho ali de frente, mais pra frente ali. Lugar muito bom, gente, vocês vão adorar, tá bom? Então é isso aí, aproveita. Pega o telefone aí agora, me liga aí, você que tá aposentado aí, que tá guardando dinheiro aí, esperando a oportunidade. Sua oportunidade chegou, você não vai ficar isolado não, viu? Tá bom, gente? Um abraço, gente. Tchau. Um beijo, que Deus abençoe cada um de vocês. Minhas amigas, um abraço, minhas amigas de Teixeira de Freitas. Um abraço aí pro seu sogro, viu, amiga? Tô falando com vocês, que eu conheci lá na Praça da Liberdade. Um abraço, meninas!